A apreensão aconteceu no quilômetro 871 da rodovia. Segundo as informações da Polícia Rodoviária Federal, este motorista ele foi abordado. A polícia verificou toda a documentação do caminhão e também a carga. E foi aí que os policiais desconfiaram que aquela carga tinha aspecto adulterado. Segundo as informações da PRF, o Ministério da Agricultura comprovou que aquela carga estava realmente adulterada e que o inseticida tinha aspecto de ser um produto proibido de ser usado no Brasil. 3 toneladas do produto foram apreendidas e encaminhadas para a Polícia Federal de Varginha. Segundo ainda as informações da PRF, o crime ele foi registrado como contrabando e também crime ambiental. O motorista foi liberado.